Bom, galera, hoje eu vou ensinar para vocês a fazer um controle com uma micro totalmente diferente, tá? Sem essas micro tradicional aí que tem no mercado. E fica 10 vezes melhores. Galera, tá vendo isso aqui, ó? Isso aqui, ó, tá? São micros TC, mini micros TC, são aqueles botões para mouse, tá? E esse aqui são aqueles, tá, galera, ó, micro também TC, tá? São aqueles botões liga e desliga de notebook, você encontra muito nesse tipo de equipamento, tá? Então veja bem. Galera, isso aqui é uma micro, tá? É uma micro switch, tá? A função, aliás, a função é a mesma, tá? Então, assim, ó, esse aqui é um micro TC de duas pernas, tá? Esse daqui é de três pernas. Galera, eu prefiro usar esse aqui, tá? Ele é muito silencioso, galera. Então, o que que vocês vão fazer? Ó, vocês vão pegar uma micro, no caso, tá, galera? No caso desse daqui, ó, tá? No caso desse daqui, tá? Vocês vão pegar uma micro, tá? E vocês vão abrir ela. Deixa eu abrir aqui, para vocês verem como que foi feito aqui, ó. Tá? Deixa eu tirar ela aqui, só para vocês verem. Tá? O que que vocês vão fazer? Vocês vão abrir ela, tá? Pode ser tanto de duas pernas, a micro, como de três, tá, galera? Vocês vão deixar só duas paletas, tá? Se for três, vocês deixam três, mas vocês vão usar só duas. O que que vocês vão fazer? Vocês vão pegar, tá? Vão soldar um fio positivo e um negativo. Tanto faz, tá? Não precisa de olhar qual perna é positivo, qual que é negativo, não. Isso aqui não importa, não. Isso aqui é só punch, tá? Botão punch. Então, vocês vão colocar soldar um fio numa paleta e o outro fio na outra paleta. E aqui, ó, o único trabalho que vocês vão ter que cortar na micro para adaptar, tá? O micro TC na micro, tá? Galera, mas fica muito bom, muito preciso, tá? Ó. E é muito silencioso, tá? Após vocês fazerem esse corte para fazer a adaptação, isso aqui dá um pouquinho de trabalho, tá, galera? Mas, tá, fica muito bom, tá? Isso aqui é uma alternativa, tá, galera? Então, deixa eu fechar ela aqui, tá? Depois eu vou testar para vocês verem que não é balela que funciona, tá, galera? Então, vocês vão fechar, tá? A micro, e olha, que perfeição. Aqui eu colei, tá? Cortei bem cortadinho, tal, e vim com a cola, super cola e colei, tá? Deixa eu fechar aqui direitinho aqui. Pronto. Tá, galera? Então olha aí. Tá, fica preciso, ó. Tá? Fica uma super micro. Você nunca mais vai ter problema. Se algum dia você tiver problema nesse micro TC, você tira e coloca outro. Tá, esse aqui é baratinho, galera. Esse micro TC aqui, ó, você compra 100. 100 micro desse aqui é 100 unidade, é R$ 8, R$ 9, R$ 10, tá? E agora, no caso, esse daqui, ó, tá? Esse aqui é mais prático, não precisa de você ter essa trabalheira toda aqui não, tá, galera? Para você usar uma micro TC numa micro switch, tá? Então, não tem esse trabalho. Então esse aqui, ó, é mais prático. Esse aqui também é barato, tá, galera? É micro TC também, tá? Só vocês digitarem micro TC de PC, tá? Vocês vão ver o de mouse, tá? Aqui, ó. São três pernas. Então o que que eu fiz, galera? Olha só. Eu peguei um botão, tá? Peguei um botão de fliperama, tá? Que é no caso aqui, ó. Igual esses aqui. Esses aqui já estão prontos, tá, galera? Então, estou passando para vocês o macete. O que que vocês vão fazer, galera? Vocês vão pegar um fio, dois fios no caso, né? Igual esses aqui, ó. Tá? E vão colocar um em uma perna, outro em outra. Tá?
Se vocês colocar do meio, tá, para a direita, tá aqui, ó, do meio para a direita, não sei como que tá aparecendo aí no vídeo para vocês, mas do meio para a direita, tá? Se vocês fazer do meio para a direita não der, vocês pega do meio para a esquerda, tá? Que vai dar. Então o que que foi feito aqui, galera? Colei, peguei super cola, colei no lugar da micro switch original, tá? Ficou perfeito, tá? Colei no lugar, mas antes de vocês fazer isso, galera, vocês colocam o botão lá, tá? Depois você vem, tá? Com aquela arruela de plástico, aperta o botão, tá? No arcade de vocês ou no bar top. Tá? Só depois vocês colam, porque uma vez colado, depois fica difícil para vocês tirar o botão, tá? E isso aqui não vai precisar de vocês ficar tirando. Isso aqui só vai tirar se vocês um dia dar defeito, tá? Que é muito difícil. Então, galera, ó, eu colei ele aqui com super cola, tá? Colei com super cola numa posição que, ó, olha lá. Olha o contato, ó, com o botão, ó. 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 Galera, muito show de bola, tá? Olha lá, ó, ele tendo contato com a micro, tá? Ó. Galera, eu tenho fliperama na rua, tá? Nos bares. Bares, ponto de cabeleireiros, tal, né? E, cara, muito preciso, não tem problema. Teve algumas pessoas que fizeram também, amigos meus, que tá maravilhado, tá? Então o que que acontece, galera? Eu já tenho um projeto, tá? Que na qual eu tô desenvolvendo só essa capa aqui, ó, tá? Só essa interface do lado de fora do botão, tá? Que esse aqui é o botão, esse aqui é a proteção. Eu tô com um projeto de design dessa capa aqui, ó. Onde na qual vou ter um apoio aqui, ó, tá? Tá sendo desenvolvido, tá? Em PVC, tá? Em máquina 3D, tá? Impressora 3D. Que na qual que já vai ter um apoio certinho só para encaixar essa micro aqui, tá? Não vai ter esses pezinhos aqui, não, igual da original, não. Isso aqui não vai ter, isso aqui não vai ter, tá? E vai ter um apoio do lado de cá e outro do lado de cá, tá? Um do lado direito e do lado esquerdo. Que você pode colocar em qualquer um dos lados. Onde você só vai encaixar ela, vai servir como uma luva na mão, tá? Então, galera, ó, chega de balela, tá? Vamos testar aqui para você a ligação, galera, tá? Na micro na, na, na no, no controle de vocês, lá na plaquinha. Tá na plaquinha zero delay, é a mesma. Vocês já ter duas pernas, tá? Duas pernas, vocês vão colocar lá, ó. Tá? Cada uma, tá? Nenhuma, não há perna lá na micro, na placa zero delay de vocês, tá? Na hora que vocês colocar lá, se não der, vocês inverte, tá? A posição, tá? E não tem problema nenhum, tá? Então vamos lá, galera. Vou abrir um jogo aqui. Aqui já tá pronto aqui, ó. Tá? Deixa eu focar, focou. Aqui já tá pronto aqui. Tá? Nós vamos fazer um teste num jogo. Bom, galera, igual falei para vocês, vou abrir um jogo para testar com vocês, tá? Lembrando, galera, que eu fiz isso daqui, tá? Para vocês ver como que fica assim com adaptado na micro, tá? A micro TC adaptado na micro switch. Tá, galera? Eu não uso assim porque eu acho que dá trabalho demais, tá? Mas fica muito bom, tá, galera? Fica muito bom mesmo, tá? É que aqui fica padrãozinho, você pode usar tranquilo, tá? Eu uso dessa forma, tá, galera? Eu uso com a micro TC de mouse, tá? Então, eu não uso essa micro TC, no caso essa aqui, ó, tá? De botão de ligar, desligar e tal, tá? Mas pode ser usado, igual eu mostrei aqui para vocês, ó, tá? Na micro aqui, ó. Então eu uso assim, ó. Tá? Porque é mais prático. Você chega, cola aqui e já era, tá? Lembrando que vocês coloquem um botão primeiro e
Aperta ele e depois vocês colam. Porque se vocês colar primeiro, depois fica difícil, tá? Vocês conseguem colocar, mas fica mais difícil para vocês colocar a arruela para apertar o botão, tá? Bom, galera, aqui eu vou abrir meu HyperSpin, tá? E vou mostrar para vocês que os controles estão todos funcionando, tá? Pelo menos esse aqui que eu fiz, tá? Tá faltando os outros aqui. Vou esperar chegar as peças para mim tá terminando de fazer isso, tá? Mas esse aqui é para vocês verem que funciona tudo certinho o que eu programei, o que eu fiz aqui, tá? Então vamos lá. Eu tô entrando aqui no meu HyperSpin, já vou entrar, ó, para vocês verem, ó, tá? Tá tudo funcionando, ó. Então, olha aí para vocês verem. Aí é o meu HyperSpin, tá? Ó, aqui eu não botei o botão vou colocar um botão aqui, galera, ESC, tá? Que é o botão de voltar no meu sistema. Por enquanto, eu só fiz aqui o local onde eu vou colocar ele, mas vou esperar chegar os outros botões. Então, aqui, ó, olha para vocês verem, tá? Como tá tudo funcionando, tudo certinho, tá, galera? Não tem erro nenhum, não tem delay, não tem nada, tá? Deixa eu colocar, passar aqui rapidinho, deixa eu colocar numa coletânea minha aqui, Street Fighter, que eu gosto muito. Então, esse sistema que vocês estão vendo aí foi feito por mim, tá? Esse tema aí é o tema Flash, tá? É o tema Flash do nosso grande amigo aí, Sem Crânio, tá? Ele foi desenvolvido por ele e modificado algumas coisas por mim. Vocês podem ver lá a hora, o dia e a data, tá? Então, deixa eu ver aqui um sistema aqui, o Street Fighter Collection, tá? Tá aqui, ó. Então vamos lá. Ó, tá vendo? Se meu sistema tiver um pouco com delay aí, tá, galera? Vocês me desculpem, é porque eu tô numa máquina muito fraca, tá? Essa máquina minha aqui é muito fraquinha. Então deixa eu colocar o Street Fighter tradicional aqui, ó. Deixa eu passar rapidinho aqui, tá? Que é o primeiro Street Fighter. Tá? Às vezes vocês podem estar ouvindo o clique aí, galera, porque eu tô com o microfone bem aqui em cima, tá? Olha aqui para vocês verem, ó. Tá? Então esse microfone aqui é o Blue 8, ele capta tudo, tá, galera? Até o mínimo ruído. Então, é por causa disso, tá? Mas não tem barulho nenhum, tá? Pelo menos perceptivo que na sua audição você não ouve, ouve só um pequeno clique lá longe, tá? Então aqui, ó, vou dar um enter. Pronto, entrou, tá certo? Deixa eu apertar o botão para ir mais rápido. Olha só para vocês verem, se eu apertar o select, vai dar crédito. É claro que isso aqui já está configurado lá no meu sistema, tá, galera? Então, ó, vou botar dois créditos, vou dar um enter. Tá? Olha lá, vou escolher o Ryu. Tá funcionando 100%, galera. 100% com um preço baixo e com ótima qualidade. Veja bem, ó. Ó, soco médio, soco fraco. Aliás, soco fraco, soco médio, soco forte. Chute fraco, chute médio, chute forte. Tá? Ó. Olha aí. Tá? Muito preciso, galera. Ó, tá? Que não, neném. Aqui é nós. Então, galera, muito bom mesmo, tá? E tá aprovado. Ó, vamos lá pro segundo round, né? Muito preciso mesmo, galera. Errei o dois para dar Para dar uma sequência, hein? Opa! Ó, o Outdowns! Esses botões aqui são de acrílico, tá, galera? Eu recomendo vocês a colocar botões de nylon, tá? O acrílico, ele faz muito barulho por ser sei lá, uns botões de um tipo de material que é o acrílico, né? Meio seco. Sei lá, ele bate muito seco, tá? Eu recomendo vocês colocar botão de nylon, tá? Ó, tá?
Então vamos lá, Chunlin. Aqui, galera, é que eu tô numa posição ruim aqui, tá? É, e minha bancada aqui tá balançando. Eu coloquei aqui provisório, só para vocês verem. Depois eu vou dar o acabamento, tá? Provavelmente daqui para cá eu devo colocar uma fórmica vermelha. E daqui para direito eu devo colocar uma fórmica preta, tá? Fazer um design bem legal, tá? Vou fazer um design tipo aqui, ó. Vou começar daqui de fazer tipo uma curva aqui assim, ó, tá? E encaixar um preto aqui e um vermelho do lado de cá. Ainda vou desenvolver o design, tudo bonitinho, tá? Muito bom, galera. O que eu tenho de dizer é muito bom. Então, igual eu estava falando com vocês, eu vou fazer um design, né? Ou puxo daqui para cá assim, ó. Tá? Tipo um S, né? Aqui assim, ó. Aí eu encaixar tudo direitinho, tudo bonitinho. Vai ficar show de bola demais essa bancada de 4 play, tá, galera? Quase tomei. Pensei que eu ia tomar um pilão, hein? Perdi! Então, galera, ó, vou apertar o botão de sair aqui. Vou apertar aqui no teclado, porque eu não coloquei o botão de sair ainda, né? Tá? Vou botar ele bem aqui. Eu falei pra vocês no meio. Vou estar escolhendo outro jogo aqui. Deixa eu voltar para o começo da front-end. Então, veja bem. Vou botar colocar um outro sistema aqui. Vou colocar aqui o Mega Drive, tá? Ou Super Nintendo. Vou colocar aqui Super Nintendo, tá? Vou colocar aqui mesmo o Aladdin, tá? É um jogo fantástico. Então, olha aí, né? Para vocês verem, tá tudo 100%. Ó. Na hora que eu colocar os botões todos, sequenciar os botões todos certinho, vai ficar legal. Ó. Olha aí, ó. Deixa eu ver qual corresponde aqui. Isso mesmo, olha aí. Tá? Já, galera, tudo certinho, sem problema nenhum. Tá? Então, assim, você tem várias opções de estar fazendo os seus controles aí, tá? Isso aqui foi uma ideia minha, tá? Não sei se já tem aí no mercado aí, tá? Mas eu pretendo desenvolver aí a micro, tá? Nesse estilo, tá? Mas já vou vender a micro com o sistema, tá? Da Mini TC Switch lá dentro, tá? Isso aqui foi só um teste e eu vou deixar esse meu fliperama aqui, ó, tá? De 4 play com, né, esse sistema aí de micro TC, tá? Porque eu gostei muito, é muito preciso, galera, tá? Muito preciso. Eu acho até melhor do que sensor óptico, para te falar a verdade. Tá? Eu posso dizer porque eu tenho a micro sensor óptico, tá? E eu achei bem melhor, tá? Pode ser que a sensor óptico seja mais preciso, sim, mas a pegada, sei lá, eu achei bem melhor, galera. Eu não sei nem explicar, tá? Então, galera, ó, eu vou sair daqui, tá? Vou sair do meu sistema. Ó, lembrando que eu tô saindo aqui com o botão ESC do teclado, porque eu não tenho o botão, não coloquei aqui ainda, tá, galera? Então, ó. Então, galera, um exemplo aqui, ó. Se eu abrir, eu tenho um Street of Rage aqui 4, tá?
Ó, olhei para vocês verem, tá? Ó, tudo funcionando, tudo belezinha. Ó, vamos aqui, tem ir no modo história, né? Então, ó, tá? Tudo certinho. Vou pular isso aqui, tá? Olha aí. Não tem segredo nenhum, galera. Pra falar a verdade, nenhum, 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 tá? Depois que o controle tiver tudo certinho, tá? Eu mapeei isso aí, esse primeiro, né? Depois eu vou mapear o segundo, porque eu vou colocar o primeiro aqui, né? Igual já está. O segundo aqui do lado de cá. Esse daqui pra cá vai ser o terceiro e pra lá vai ser o quarto. Então, galera, olha lá. Ó, tá? Ó. Não vou pegar isso, não. Vamos pra lá direto. Olha aí, tá? Ó. Olha que show de bola. Olha aí. Igual aqui nesse jogo, o pulo tá aqui no Select, tá, galera? Mas não tem problema não. Isso aí é só configurar lá no jogo, tá? Aqui, ó. Vocês podem vir em opções, né? Aqui em opções aqui tem configurações do teclado. Aqui, ó, eu já sei a posição do meu teclado. Aqui, ó. Eu posso colocar aqui, ó. Nela, vou colocar o A. Aqui no teclado, tudo bonitinho. Eu posso colocar aqui o S, tá? Então, S. Aqui eu posso colocar pegar. E aqui eu posso colocar ataque traseiro. E ataque estrela, posso colocar nesse de cá. Então, galera, ó, fechou aqui, tá? Então, aqui, ó, vou voltar. Aqui, voltar no teclado, né? Porque eu não tenho um botão, igual eu falei para vocês, de sair, tá? Então, aqui eu vou continuar agora. Então, galera, ó, tá vendo? Ó, aí, ó, o pulo já ficou no lugar certo, tá? Ó, aqui, ó, tá? Ó. Tudo certinho. Ó, tá vendo? E é isso, galera. Eu não tenho muito o que falar, não, tá? Ó, pegar. Vendo? É show de bola, galera. Muito. Eu recomendo vocês que façam, tá? Se vocês não quiserem fazer um projeto grande igual esse que eu tô fazendo com 4 player, que é que eu preciso de. São 8 botões em cada play, 8, 16, 32. Tá? Aqui eu preciso de 32 botões. Então, assim, é um projeto maior, né? Mas provavelmente, galera, eu devo até colocar um PC aqui dentro, tá? Que na qual eu vou só plugar no HDMI lá na TV e jogar. Então eu posso levar isso aqui para onde for, tá? E aí, isso aí, galera, ó. No mais, é isso aí. Tamo junto. É nóis. É Gold Games na área. Valeu. Fui.